mudar besteira, eu vou mudar besteira. Porque essa música tá muito crente. Deixasse uma letra de crente do caralho. Tu também é foda, viu? Se tu vai pra igreja, dá teu xilique aí. Aí vai descontar na banda, né? Tu também é foda, porra.
Tem letra não, porra, é métrica. Lá, tu vai ver que eu não canto nada com nada. É só balbucê, é só métrica. Que porra de cantar. Eu fico puto quando eu escuto uma palavra, velho, uma sibla. Eu pessoa, pessoa, meu pau. Tem pessoa não, é lá. Pessoa, lá. Pronto, pessoa é isso em grade inglês e em power violês. As pessoas, lá. Pronto, é isso. Vai te fuder, porra. Vai cantar, vai pra ópera, porra. Vai pro MPB pra cantar, caralho.